Cantares de Salomão, capítulo 1. A esposa anela pelo seu esposo. Cântico de Cânticos, que é de Salomão. Beije-me ele com os beijos da sua boca, porque melhor é o seu amor do que o vinho. Para cheirar, são bons os seus ungüentos, como unguento derramado é o seu nome. Por isso as virgens te amam. Leva-me tu, correremos após ti. Ó Rei, me introduziu nas suas recâmaras. Em ti nos regozijaremos e nos alegraremos. No seu amor nos lembraremos. Mais do que do vinho, os retos te amam. Eu sou morena e agradável, ó filhas de Jerusalém, como as tendas de Quedar, como as cortinas de Salomão. Não olheis para o eu ser morena, porque o sol resplandeceu sobre mim. Os filhos de minha mãe se indignaram contra mim e me puseram por guarda de vinhas. A vinha que me pertence não guardei. Dize-me, ó tu, a quem ama a minha alma, onde apacentas o seu rebanho, onde o recolhes pelo meio-dia? Pois por que razão seria eu como a que erra ao pé dos rebanhos de seus companheiros? Se tu o não sabes, ó mais formosa entre as mulheres, sai-te pelas pisadas das ovelhas e apacenta as suas cabras junto às moradas dos pastores. As águas dos carros de Faraó te comparo, ó amiga minha. Agradáveis são as suas faces entre os seus enfeites, o seu pescoço com os colares, enfeites de ouro te faremos, com pregos de prata. Enquanto o rei está assentado à sua mesa, dá o meu nardo o seu cheiro. O meu amado é para mim um ramalhete de mirra, morará entre os meus seios, como um cacho de Chipre nas vinhas de En-gedi. E para mim o meu amado, eis que és formosa, ó amiga minha, eis que és formosa, os seus olhos são como os das pombas. Eis que és gentil e agradável, ó amado meu, o nosso leito é viçoso. As traves da nossa casa são de cedro, as nossas varandas de cipestre. Cantares, capítulo 2. Eu sou a rosa de Saron, o lírio dos vales. Qual o lírio entre os espinhos, tal é a minha amiga entre as filhas. Qual a macieira entre as árvores do bosque, tal é o meu amado entre os filhos. Desejo muito a sua sombra, e debaixo dela me assento, e o seu fruto é doce ao meu paladar. Levou-me à sala do banquete, e o seu estandarte em mim era o amor. Sustentai-me com passas, confortai-me com maçãs, porque desfaleço de amor. A sua mão esquerda esteja debaixo da minha cabeça, e a sua mão direita me abrace. Conjuro-vos, ó filhas de Jerusalém, pelas gazelas e servas do campo, que não acordeis nem desperteis o meu amor, até que queira. Esta é a voz do meu amado, ei-lo aí, que já vem saltando sobre os montes, pulando sobre os outeiros. O meu amado é semelhante ao gamo ou ao filho do corço. Eis que está de trás da nossa parede, olhando pelas janelas, reluzindo pelas grades. O meu amado fala e me diz: levanta-te, amiga minha, formosa minha, e vem. Porque eis que passou o inverno, a chuva cessou e se foi. Aparecem as flores na terra, o tempo de cantar chega, e a voz da rola ouve-se em nossa terra. A figueira já deu os seus figuinhos, e as vides em flor exalam o seu aroma. Levanta-te, amiga minha, formosa minha, e vem. Pomba minha, que andas pelas fendas das penhas no oculto das ladeiras.
Mostra-me a sua face, faz-me ouvir a sua voz, porque a sua voz é doce, a sua face aprazível. Apanhai-me as raposas, as rapozinhas que fazem mal às vinhas, porque as nossas vinhas estão em flor. O meu amado é meu e eu sou dele. Ele apacenta o seu rebanho entre os lírios, antes que refresque o dia e caiam as sombras. Volta, amado meu, faze-te semelhante ao gamo ou ao filho dos corços sobre os montes de Béter. Cantares, capítulo 3. De noite busquei em minha cama aquele a quem a minha alma busquei-o e não o achei. De noite busquei em minha cama aquele a quem ama minha alma, busquei-o e não achei. Levantar-me-ei, pois o rodearei a cidade, pelas ruas e pelas praças buscarei aquele a quem ama minha alma, busquei-o e não o achei. Acharam-me os guardas que rondavam pela cidade. Eu perguntei-lhes, viste aquele a quem ama minha alma? Apartando-me eu um pouco deles, logo achei aquele a quem ama a minha alma. Detive-o até que o introduzi em casa de minha mãe, na câmara daquela que me gerou. Conjuro-vos, ó filhas de Jerusalém, pelas gazelas e servas do campo, que não acordeis nem desperteis o meu amor, até que queira. O cortejo nupcial, o esposo exprime o seu amor pela esposa. Quem é esta que sobe do deserto como colunas de fumaça, perfumada de mirra, de incenso e de toda sorte de pós aromáticos? Eis que é liteira de Salomão. 60 valentes estão ao redor dela, dos valentes de Israel, todos armados de espada, destros na guerra, cada um com a sua espada, a cinta, por causa dos temores noturnos. O rei Salomão fez para si um palaquim de madeira do Líbano, fez-lhe as colunas de prata, o estrado de ouro, o assento de púrpura, o interior revestido com amor pelas filhas de Jerusalém. Saí, ó filhas de Sião, e contemplai o rei Salomão com a coroa, com que o coroou sua mãe no dia do seu despossório e no dia do júbilo do seu coração. Cantares, capítulo 4. Eis que és formosa, amiga minha, eis que és formosa. Os seus olhos são como os das pombas, entre as suas tranças. O seu cabelo é como o rebanho de cabras que pastam no monte de Gileade. Os seus dentes são como o rebanho das ovelhas tosquiadas que sobem do lavadouro, e das quais todas produzem gêmeos, e nenhuma há estéril entre elas. Os seus lábios são como um fio de escarlata, e o seu falar é doce. A sua fronte é qual pedaço de romã entre as suas tranças. O seu pescoço é como a torre de Davi, edificada para pendurar armas. 1000 escudos pendem dela, todos broquéis de valorosos. Os seus 2 peitos são como os 2 filhos gêmeos da gazela, que se apacentam entre os lírios. Antes que refresque o dia e caiam as sombras, irei ao monte da mirra e ao outeiro do incenso. Tu és toda formosa, amiga minha, e em ti não há mancha. Vem comigo do Líbano, minha esposa, vem comigo do Líbano. Olha, desde o cume de Amana, desde o cume de Senir e de Hermon, desde as moradas dos leões, desde os montes dos leopardos, tiraste-me o coração, minha irmã, minha esposa, tiraste-me o coração com um dos seus olhos, com um colar do seu pescoço. Que belos são os seus amores, irmã minha, ó esposa minha, quanto melhores são os seus amores do que o vinho, e o aroma dos seus bálsamos do que o de todas as especiarias. Favos de mel manam dos seus lábios, minha esposa. Mel e leite estão debaixo da sua língua, e o cheiro das suas vestes é como o cheiro do Líbano. Jardim fechado és tu, irmã minha, esposa minha, manancial fechado, fonte selada. Os seus renovos são um pomar de romãs,
com frutos excelentes, o cipreste e o nardo e o açafrão, o cálamo e a canela, com toda sorte de árvores de incenso, a mirra e aloés, com todas as principais especiarias. És a fonte dos jardins, poço das águas vivas que correm do Líbano. Levanta-te, vento norte, e vento sul. Assopra no meu jardim, para que se derramem os seus aromas. Ah, se visse o meu amado para o seu jardim e comesse os seus frutos excelentes. Cantares, capítulo 5. A esposa finge indiferença pelo esposo, mas segue-o imediatamente. Busca-o e reconcilia-se com ele. Já vim para o meu jardim, irmã minha esposa. Colhi a minha mirra com a minha especiaria. Comi o meu favo com o meu mel. Bebi o meu vinho com o meu leite. Comei, amigos, bebei abundantemente, ó amados. Eu dormia, mas o meu coração velava. Eis a voz do meu amado que estava batendo. Abre-me, irmã minha, amiga minha, pomba minha imaculada, porque a minha cabeça está cheia de orvalho, os meus cabelos das gotas da noite. Já despi as minhas vestes, como as tornarei a vestir? Já lavei os meus pés, como os tornarei a sujar? O meu amado meteu a sua mão pela fresta da porta, e o meu coração estremeceu por amor dele. Eu me levantei para abrir ao meu amado, e as minhas mãos destilavam mirra, e os meus dedos gotejavam mirra sobre as aldravas da fechadura. Eu abri ao meu amado, mas já o meu amado se tinha retirado e se tinha ido. A minha alma tinha se derretido quando ele falara. Busquei-o e não o achei, chamei-o e não me respondeu. Acharam-me os guardas que rondavam pela cidade, espancaram-me e feriram-me, tiraram-me o meu manto, os guardas dos muros. Conjuro-vos, ó filhas de Jerusalém, que se achares o meu amado, lhe digais que estou enferma de amor. Que é o seu amado mais do que outro amado, ó tu a mais formosa entre as mulheres? Que é o seu amado mais do que outro amado, que tanto nos conjuraste? O meu amado é cândido e rubicundo. Ele traz a bandeira entre 10.000. A sua cabeça é como o ouro mais apurado, e os seus cabelos são crespos, pretos como o corvo. Os seus olhos são como das pombas, junto às correntes das águas, lavados em leite, posto em engaste. As suas faces são como um canteiro de bálsamo, como colinas de ervas aromáticas. Os seus lábios são como lírios que gotejam mirra. As suas mãos são como anéis de ouro que têm engatadas as turquesas, e o seu ventre como alvo marfim coberto de safiras. As suas pernas como colunas de mármore, fundadas sobre bases de ouro puro. O seu aspecto como o Líbano excelente, como os cedros. O seu falar é muitíssimo suave, sim, ele é totalmente desejável. Tal é o seu amado e tal é meu amigo, ó filhas de Jerusalém. Cantares, capítulo 6. Para onde foi o seu amado, ó mais formosa entre as mulheres? Para onde virou a vista do seu amado, e o buscaremos contigo? O meu amado desceu ao seu jardim, aos canteiros de bálsamo, para se alimentar nos jardins e para colher os lírios. Eu sou do meu amado, e o meu amado é meu. Ele se alimenta entre os lírios. Eu sou do meu amado, e o meu amado é meu. Ele se alimenta entre os lírios. Formosa és, amiga minha, como Tirza, aprazível como Jerusalém, formidável como um exército com bandeiras. Desvia de mim os seus olhos, porque eles me perturbam. O seu cabelo é como o rebanho de cabras que pastam em Gileade. Os seus dentes são como o rebanho de ovelhas que sobem ao lavadouro, e das quais todas produzem gêmeos, e não há estéril entre elas. Como um pedaço de romã, assim são as suas faces entre as suas tranças. 60 são as rainhas e 80 as concubinas,
e as virgens sem número, mas uma é a minha pomba, a minha imaculada, a única de sua mãe e a mais querida daquela que deu à luz. Vendo-a, as filhas lhe chamarão bem-aventurada, as rainhas e as concubinas a louvarão. Quem é esta que aparece como a alva do dia, formosa como a lua, brilhante como o sol, formidável como um exército com bandeiras? Desci ao jardim das nogueiras para ver os novos frutos do vale, a ver se floresciam as vides, se brotavam as romeiras. Antes de eu o sentir, me impôs a minha alma nos carros do meu povo excelente. Volta, volta, ó Sulamita, volta, volta, para que nós te vejamos. Por que olhas para a Sulamita como para as fileiras de 2 exércitos? Cantares, capítulo 7. Que formosos são os seus pés nos sapatos, ó filha do príncipe! As voltas de tuas coxas são como joias trabalhadas por mãos de artista. O seu umbigo como uma taça redonda, a que não falta bebida. O seu ventre como um monte de trigo cercado de lírios. Os seus 2 peitos como 2 filhos gêmeos da gazela. O seu pescoço como a torre de marfim. Os seus olhos como os viveiros de Esbom junto à porta de Bet-Rabim. O seu nariz como a torre do Líbano que olha para Damasco. A sua cabeça sobre ti é como o Monte Carmelo, e os cabelos da sua cabeça como a púrpura. O rei está preso pelas suas tranças. Quão formosa e quão aprazível és, ó amor, em delícias! A sua estatura é semelhante à palmeira, e os seus peitos aos cachos de uvas. Dizia eu, subirei à palmeira, pegarei em seus ramos, e então os seus peitos serão como os cachos na vide, e o cheiro da sua respiração como o das maçãs. E o seu paladar como bom vinho para o meu amado, que se bebe suavemente, e faz com que falem os lábios dos que dormem. Eu sou do meu amado, e ele me tem afeição. Vem, ó meu amado, saiamos ao campo, passeamos as noites nas aldeias. Levantemo-nos de manhã para ir às vinhas. Vejamos se florescem as vides e se abre a flor, se já brotam as romeiras, ali te darei o meu grande amor. As mandrágoras dão cheiro e as nossas portas a toda sorte de excelentes frutos, novos e velhos, ó amado meu, eu os guardei para ti. Cantares, capítulo 8. Ah, quem me dera que foras meu irmão e que tivesses amamentado aos meus seios de minha mãe. Ah, quem me dera que foras meu irmão e que tivesses amamentado aos seios de minha mãe. Quando te achasse na rua, beijar-te-ia e não me desprezariam. Levar-te-ia e te introduziria na casa de minha mãe, e tu me ensinarias e te daria a beber vinho aromático e do mosto das minhas romãs. A sua mão esquerda esteja debaixo da minha cabeça e a sua direita me abrace. Conjuro-vos, ó filhas de Jerusalém, que não acordeis nem desperteis o meu amor, até que queira. O amor inalterável do esposo para com a esposa. Quem é esta que sobe do deserto e vem encostada tão aprazivelmente ao seu amado? Debaixo de uma macieira te despertei. Ali esteve sua mãe com dores, ali esteve com dores aquela que te deu à luz. Põe-me como selo sobre o seu coração, como selo sobre o seu braço, porque o amor é forte como a morte e duro como a sepultura. O ciúme, as suas brasas são brasas de fogo, labaredas do Senhor. As muitas águas não poderiam apagar esse amor, nem os rios afogá-lo. Ainda que alguém desse toda a fazenda de sua casa por este amor, certamente a desprezariam. Temos uma irmã pequena que ainda não tem peitos. Que faremos a essa nossa irmã no dia em que dela se falar? Se ela for um muro, edificaremos sobre ela um palácio de prata. Se ela for uma porta, cercá-la-emos com tábuas de cedro. Eu sou um muro e os meus peitos como as suas torres. Então eu era os seus olhos como aquela que acha paz. Então eu era aos seus olhos como aquela que acha paz. Teve Salomão uma vinha em Baal-Amon
Entregou essa vinha a uns guardas, e cada um lhes trazia pelo seu fruto 1000 peças de prata. A minha vinha que tenho está diante de mim. As 1000 peças de prata são para ti, ó Salomão, e 200 para os guardas do seu fruto. Ó tu que habitas nos jardins, para sua voz os companheiros atentam. Faze-ma, pois, também ouvir. Vem depressa, amado meu, e faze-te semelhante ao gamo, ou ao filho dos corços, sobre os montes dos aromas.